love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Morreu! Acabou! Rei dos Coins. Atendimento todos os dias. Entrega em até 50 minutos. Aceitamos skin cash. Parcelamos sua compra. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte coins e ganhe muito dinheiro. Agora com novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Quas Game. Não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, boleta, Gold Game e muito mais. Conheça também Sportsbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. 3, 2, 1. Só vai, só vai, só vai. Primeiro tá quase, primeiro tá quase. Primeiro tá quase. Tá morrendo já, tá morrendo. A few moments later. Caralho, velho, eu vou morrer. Mano, eu fiquei meia hora sem clicar no demo, sou muito burro, velho. É verdade. Mano, eu fiquei meia hora sem clicar depois que eu me liguei, velho. Olha, passa na forjinha, passa na forjinha, porra. Peguei. Tem outro ali, tem outro ali. Mano, não deixa. Nasceu, nasceu. Vou morrer. Caralho, enxerga essa porra aí, enxerga. Vou morrer, viado. Vou morrer. Morri. Ah, não, bora, vaza, vaza, vaza. Bora, vaza, vaza. Onde você tá, mano? Sobe, vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora. Meu Deus, cara. Puta que pariu, velho. Onde você tá, mano? Nossa, bati. Caralho, mano, aquele... Mano, onde é só, mano? Tô perdido aqui, mano. Vai pro norte, mano. Pro norte. Ai, que merda. Sobe cara. Norte, Igor. Norte. Norte. O coração disparou agora. Tem que respeitar. Pro norte, pro norte, pro norte. Sim, cara. Sim, pro norte. É, mas... olha o pinto aqui, ó. Vem, opa, sobe aí, galera. Sobe aí. Aí, vem, desce. Desce aqui, ó, comigo, comigo, Igor. Desce, desce, desce a escada. Desce, desce, desce. Nossa, mano. Meu Deus. Aquele... Vai nascer um fungo, a desgraça da Xanica não é enxeta, não. Não, mano, para com... Não, ô, oh, Senna, para com essa porra aí e falar que eu não enxeto, mano. O fungo... Eu falei, tá ali a flor.
few moments later. Só pedir então, meu bem. Cadê o camaleão lá, filho? Ai, Bank! Não sei por que você se foi. Perdeu. Peguei duas bags, bota de EK e chute de EK também. Cagão, sem exceção. Caralho, tô na tryhardagem aqui, pô. Caralho, cuzão. And the Oscar goes to... E morreu. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Mas que caraca, não é possível, não. Ih, eu acho que aqui eu tô tapado. Eu acho que ele, se ele tiver uma relógio aqui, eu tô fodido, viu? Eu acho que eu tenho chave desses lugares aqui, mano. Tá intocado aqui num canto longe pra desgraça, mano. Não tem chave aqui não. Toma gás aqui, não tem? Agora você toma gás. Sumiu! Mano, como que tinha visão a mim? Como que tinha visão a mim ali naquela medical, velho? Cara, tá errado isso aqui, viu? Eu cortei a visão da stack, vocês viram? Pô, clipa pra mim rapidão essa parte aí, rapaziada.